Olá! Tenho certeza que você achou que não ia me ver hoje, até porque o nosso projeto 365 Tips acabou ontem, dia 30 de dezembro de 2020. Só lembrando, esse ano é um ano bissexto, por isso, na realidade, a gente teve 366 dias. Hoje, na realidade, é esse último dia do ano. Bom, mas para você que me acompanhou esse ano todo com essas 365 dicas, eu resolvi dar uma última dica para fechar o ano por completo. E aí, na realidade, o projeto passa a ser 366 chips, né, com essa dica extra. Bom, hoje eu vou falar da jaqueta Koblenz, da Aztec. É uma terceira camada. Só relembrando, o que é uma terceira camada? Ela vai nos proteger contra os elementos externos, contra o vento, contra a chuva, contra a neve, enfim. E a ideia é que esse tipo de jaqueta, ela deva ser impermeável e respirável. Isso porque a gente sabe que o vapor de água, o suor que é gerado dentro do nosso corpo, dentro desse sistema de vestuário, precisa sair da melhor forma possível. Quanto mais sair, melhor. A gente sabe que existe uma barreira, que é a própria terceira camada, e que eventualmente vai ter condensação ali dentro. Mas se a gente tem uma jaqueta que é impermeável, respirável, pelo menos parte desse suor na forma de vapor vai conseguir sair. Bom, essa jaqueta tem essas características de ser impermeável e respirável. Ela tem uma coluna d'água de 5.000 milímetros e para o nosso clima ela é bem suficiente. Bom, deixa eu mostrar para vocês algumas dessas características. Vale lembrar que nesse projeto 365 Tips, a gente não faz um review aprofundado, a gente dá uma visão geral dos equipamentos e a partir do ano que vem, ou seja, falando de 2021, a gente volta com os vídeos que a gente chama de Look Inside, que aí sim são uns reviews mais completos e mais detalhados dos equipamentos. Então, se você tem interesse num review detalhado desse equipamento, deixa aqui nos comentários agora. Bom, vamos lá. Essa jaqueta, como eu falei, ela é uma jaqueta que tem uma coluna d'água de 5.000 milímetros. Um ponto importante é o seguinte, é uma jaqueta mais pesada. Quando você pegar, vai achar até que é um soft shell, pelo tipo de tecido. Mas a ideia aqui realmente é ser uma jaqueta durável, para a prática de montanhismo de uma forma geral. Então, mesmo que você esteja escalando, por exemplo, e tiver questões de abrasão de uma rocha, ela vai aturar muito mais de uma jaqueta mais fina. Só que, obviamente, por ser uma jaqueta mais robusta, ela tem um peso maior do que uma jaqueta mais compacta e mais fina. Bom, começando aqui pela parte da frente, a gente tem o zíper selado, esse zíper principal é selado, e a gente tem esse bolso aqui extra na altura do peito e dois bolsos também aqui na parte de baixo para você colocar as mãos. Todos esses zíperes são selados, ou seja, eles vão conferir uma resistência maior à água, ou seja, a água vai ter uma dificuldade de entrar na jaqueta. Bom, aqui a gente já consegue ver até pelo capuz que todas as costuras são seladas. Então a ideia é justamente que ela consiga permitir uma saída de vapor de água, mas que não deixe a água entrar de forma alguma. O capuz é um capuz mais técnico, a gente tem essa viseira aqui na frente e tem a regulagem não só aqui na parte de trás do capuz, mas essa regulagem aqui também no pescoço. Para quê? Para que a gente consiga vestir o capuz de forma adequada, né, para evitar que entre vento, evitar que entre água e etc. Bom, deixa eu abrir aqui só para mostrar por dentro como é que ela é. A gente tem aqui esse revestimento interno que vai facilitar aí justamente que você não fique tão molhado com a condensação interna. E aqui a gente tem uma outra característica interessante e muito importante. A gente tem esse zíper debaixo dos braços, dos dois lados. Para quê? Para que quando você tenha um acúmulo de calor muito grande e comece realmente a ter muita condensação começando a acontecer, o vapor d'água se acumulando ali dentro, você abra esse sistema de ventilação para realmente melhorar essa circulação de ar. Então isso acontece dos dois lados. E como eu estava mostrando, a gente tem a jaqueta toda selada, todas as costuras são seladas. Bom, internamente a gente também tem esses bolsos que são um complemento para você colocar uma luva, colocar alguma coisa que fique aqui dentro, ou o próprio celular, né? Mas não são fechados por zíper, é um bolso que tem um elástico aqui em cima e ele tem esse acabamento em tela. E para finalizar, a gente tem aqui na manga um sistema de fechamento por velcro para que você possa regular e evitar que entre o vento, que entre a água e etc. E obviamente num momento em que não está chovendo tanto e você quer aumentar a ventilação, a circulação de ar, além de abrir esse sistema debaixo dos braços, você também pode abrir um pouco aqui na frente para que o ar que vai se acumulando com calor, com umidade, possa circular um pouco melhor.
ok? Bom, então fica aqui a dica final desse nosso projeto 365 Tips. Obrigado por nos acompanhar esse ano inteiro, foram dicas diárias. Bom, eu não costumo pedir isso nos vídeos, mas vou pedir nesse último vídeo do ano. Se você não curtiu ainda esse vídeo e os outros vídeos, vai lá e curta os vídeos. Compartilhe, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos com as pessoas que você sabe que gostam de praticar as atividades ao ar livre, assim como nós. Bom, aproveito para desejar um feliz 2021, um excelente 2021 para vocês todos e para nós também aqui do Gear Tips, com muita saúde, muitas atividades ao ar livre, muitas aventuras. Bom, no ano que vem a gente já explicou numa live que teremos conteúdos diferentes, a gente não vai ter os conteúdos diários. Mas fica ligado, faça a inscrição no canal aqui no YouTube, faça a inscrição também no nosso Instagram, no nosso Facebook e nos acompanhe de uma forma geral porque a gente vai ter muita novidade legal. Ok? Então é isso, um abraço e até o ano que vem!